In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Pax vobis. Et con Spiritu tuo. Caros peregrinos da língua portuguesa, sede bem-vindos a este lugar onde a Senhora do Rosário nos convida à oração. Os mistérios gozosos levam-nos a contemplar o Deus que se faz homem para a salvação da humanidade. Com Maria, aceitamos o Senhor nas nossas vidas e guardemos a sua palavra no nosso coração. O Senhor esteja convosco. Presido a esta oração do Terço do Rosário, Dom Vito, Bispo da Itália, que está no santuário com um grupo de peregrinos. Nesta Assembleia estão presentes grupos provenientes, um da Austrália, um do Brasil, um do Canadá, um da Croácia, dois dos Estados Unidos, um das Filipinas, três da Irlanda, cinco da Itália, um do México e sete da Polónia. Saudamos os peregrinos em algumas destas línguas. Dear English-speaking pilgrims, welcome to this place where Our Lady of the Rosary invites us to pray. The joyful mysteries lead us to the contemplation of the God who becomes human for the salvation of humanity. With Mary, let us accept the Lord in our lives and keep his word in our heart. The Lord be with you. Cari pellegrini di lingua italiana, siate i benvenuti in questo luogo dove la Madonna del Rosario ci invita alla preghiera. I misteri gaudiosi ci invitano a contemplare Dio che si fa uomo per la salvezza dell'umanità. Con Maria accogliamo il Signore della vita e custodiamo la sua parola nel nostro cuore. Il Signore sia con voi. Queridos peregrinos de lengua española, sed bienvenidos a este lugar donde la Señora del Rosario nos invita a la oración. Los misterios gozosos nos llevan a contemplar al Dios que se hace hombre para la salvación de la humanidad. Con María aceptemos al Señor en nuestras vidas y guardemos su palabra en nuestro corazón. El Señor esté con vosotros. Le Seigneur soit avec vous. Pans vami. Vamos agora acender as nossas velas no sírio, símbolo de Cristo, luz do mundo. Thank you.
Christi, amen. Alleluia. Lumen Christi, amen. Alleluia. Lumen Christi, amen. Alleluia. Venha, bom pastor, eis a tua igreja. Celebrar o esplendor admirável da tua luz. Lumen Christi, amen, aleluia. Lumen Christi, amen, aleluia. Vem, ó Rei Juiz, eis a tua igreja, dissipar as trevas de todo o mundo. Lumen Christi, amen, aleluia. Lumen Christi, amen, aleluia. Senhor, que sois o Criador da luz e em Jesus Cristo nos destes a graça de vencer as trevas do pecado, dignai-vos abençoar estas velas que acendemos em vosso louvor e por intercessão da Virgem Maria, que aqui se manifestou revestida da vossa luz, fazei que perseveremos na fé até que um dia possamos encontrar-vos com todos os santos no reino dos céus, por Cristo nosso Senhor. Vem, ó belo esposo, eis a tua igreja, repartir o esplendor do teu clarão. Lumen Christi, amen, aleluia. Lumen Christi, amen, aleluia. Nesta oração, confiamos a Nossa Senhora, de modo especial, as intenções que são enviadas a este santuário. In this prayer, we trust to Our Lady in a special way all the intentions sent to the Shrine of Fatima. In questa preghiera affidiamo alla Madonna in modo speciale le intenzioni che vengano inviate a questo santuario. En esta oración confiamos a Nuestra Señora de modo especial las intenciones enviadas a este santuario. Contemplamos hoje os mistérios gozosos. Deixemo-nos envolver pelo clima de júbilo e de alegria que neles encontramos. Rezemos o terço do Rosário com alegria e gratidão por todas as maravilhas que Deus realizou e continua a realizar por nós e pela salvação de toda a humanidade. No primeiro mistério contemplamos a anunciação do anjo à Virgem Maria. Disse-lhe o anjo Gabriel: Maria, não temas, porque achaste graça diante de Deus. Hás de conceber no teu seio e dar à luz um filho, ao qual porás o nome de Jesus. Será grande e vai chamar-se Filho do Altíssimo. Maria disse então: Eis a serva do Senhor, faça-se em mim, segundo a tua palavra. Virgem Mãe, ao responder a Deus, eis a serva do Senhor, faça-se em mim, segundo a tua palavra, arriscastes a própria vida e entregastes todos os teus sonhos e toda a tua vida nesse sim. Concedei-nos a nós a graça de em tudo e sempre
dizermos sim a Deus, sem reservas nem condições, mas com amor e alegria. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Senhora minha, vida.
Salve, Rainha, Este mistério será rezado por irmãos de língua espanhola. Contemplamos a visitação de Nossa Senhora a Santa Isabel. The Visitation of Mary to Elizabeth. La visita de Maria Santíssima a Santa Elisabetta. La visitación de Maria a su prima Santa Isabel. La lectura. En aquellos mismos días, María se levantó y se puso en camino de prisa hacia la montaña, a una ciudad de Judá. Entró en casa de Zacarías y saludó a Isabel. Aconteció que, en cuanto Isabel oyó el saludo de María, saltó la criatura en su vientre. Se llenó Isabel de Espíritu Santo y, levantando la voz, exclamó: «Bendita tú entre las mujeres, y bendito el fruto de tu vientre. ¿Quién soy yo para que me visite la madre de mi Señor?» Mãe Santíssima, a quem Isabel declarou, feliz daquela que acreditou que teriam cumprimento as coisas que lhe foram ditas da parte do Senhor, nós vos pedimos a graça de acreditar e de confiar incondicionalmente em Deus e na sua palavra, para que a alegria da fé inunde o nosso coração e nos tornemos como vós, mensageiros das maravilhas de Deus no nosso mundo. Padre nuestro. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, como nós perdoamos a quem nos tenha ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Deus te salve, Maria, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres. Y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres. Y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús.
Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Este mistério será rezado por irmã de língua italiana. Contemplamos o nascimento de Jesus em Belém. The birth of our Lord. La nascita di Gesù. El nascimento de Jesus. In principio era il Verbo, e il Verbo era presso Dio, e il Verbo era Dio. Egli era in principio presso Dio. Tutto è stato fatto per mezzo di Lui e senza di Lui nulla è stato fatto di ciò che esiste. E il Verbo si fece carne e venne ad abitare in mezzo a noi. E noi abbiamo contemplato la sua gloria, gloria come del Figlio unigenito che viene dal Padre, pieno di grazia e di verità. Virgem Mãe, che tiveste enorme sorpresa de ter de dar à luz num estábulo o Filho de Deus feito homem, o Rei dos Reis e o Senhor dos Senhores. Alcançai-nos a graça de acolher com serenidade as surpresas de Deus na nossa vida e no nosso mundo, e de guardar em nosso coração as suas palavras cheias de amor, de vida e de paz, para as pormos em prática com generosidade e alegria. Padre nostro, che sei nei cieli,
sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non abbandonarci alla tentazione, ma liberarci dal male. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Preserva-nos do fogo do inferno, porta em cielo todas as almas, especialmente as que precisam. Mãe de Jesus.
Este quarto mistério será rezado por irmãs da língua inglesa e tagaló. Contemplamos a apresentação do Menino Jesus no templo. The presentation of Jesus in the temple. Jesus viene presentato al tempio. La presentación de Jesús en el templo. When 8 days were completed for his circumcision, he was named Jesus, the name given him by the angel before he was conceived in the womb. When the days were completed for their purification according to the law of Moses, they took him up to Jerusalem to present him to the Lord. When they had fulfilled all the prescriptions of the law of the Lord, they returned to Galilee, to their own town of Nazareth. The child grew and became strong, filled with wisdom, and the favor of God was upon him. Mãe Imaculada, que tivestes a alegria de apresentar o vosso filho ao Pai do Céu no Templo de Jerusalém, e ouvistes com júbilo e ao mesmo tempo apreensão a profecia de Simeão, ajudai todas as mães a reconhecer que os filhos que geraram são um dom maravilhoso de Deus e que, em última análise, pertencem a Deus e Ele os quer adotar como filhos queridos. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Abaginong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo, bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mo sa Jesus. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Este mistério será rezado por irmãs de língua polaca e croata. Contemplamos o encontro do Menino Jesus no templo, the finding of the child Jesus in the temple, il ritrovamento di Gesù nel tempio, el niño perdido y hallado en el templo. Rodzice jego chodzili co roku do Jerozolimy na święto Paschy. Gdy miał lat 12, udali się tam zwyczajem świątecznym. Dopiero po 3 dniach odnaleźli go w świątyni, gdzie siedział między nauczycielami, przysłuchiwał się im i zadawał pytania. Wszyscy zaś, którzy go słuchali, byli zdumieni bystrością jego umysłu i odpowiedziami. Na ten widok zdziwili się bardzo, a jego matka rzekła do niego: Synu, czemuś to uczynił? Oto ojciec twój i ja z bólem serca szukaliśmy ciebie. Lecz on im odpowiedział: Czemuście mnie szukali? Czy nie wiedzieliście, że powinienem być w tym, co należeć do mego ojca? Oni jednak nie zrozumieli tego, co im powiedział. A matka jego chowała wiernie wszystkie te wspomnienia w swym sercu. Virgem Mãe, que procurastes aflita com José, o vosso divino filho, e o encontrastes com alegria, falando aos doutores da lei no templo, vede a aflição de tantas mães, cujos filhos se perderam, que deixaram o lar e andam por maus caminhos. Dai-lhes a alegria de os ver de novo voltar ao lar e de retomarem o caminho do bem e da salvação eterna. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. O Panie, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna,
Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo, Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo, Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo, Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo, Mario, milosti Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. A Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Tua bondade.
Irmãos e irmãs, somos imagem de um povo que com a luz da fé rasga as trevas do medo e se abre à esperança. Em procissão, sigamos a cruz de Cristo. Sob o olhar de Nossa Senhora, a quem confiamos as nossas preces. Brothers and sisters, we are the image of a people that with the light of faith rips the darkness of fear and opens itself to hope. In procession, we follow the cross of Christ under the gaze of Our Lady, to whom we entrust our prayers. Fratelli e sorelle, siamo immagine del popolo che con la luce della fede squarcia le tenebre della paura e si apre alla speranza. In processione seguiamo la croce di Cristo sotto lo sguardo della Madonna a cui affidiamo le nostre preghiere. Hermanos y hermanas, somos imagen de un pueblo que con la luz de la fe rasga las tinieblas del miedo y se abre a la esperanza. En procesión sigamos la cruz de Cristo bajo la mirada de Nuestra Señora, a quien confiamos nuestras oraciones. Ave Maria.
Rezemos pela conversão dos pecadores. Let us pray for the conversion of sinners. Preghiamo per la conversione dei peccatori. Oremos por la conversión de los pecadores. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Aclamemos a Virgem Maria, Nossa Mãe, Nossa Rainha, que aqui nos fala como mensageira do amor, da alegria e da paz de Deus. Rezemos pela paz no mundo. Let us pray for peace in the world. Preghiamo per la pace nel mondo. Oremos por la paz en el mundo. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amém. Pedindo a intercessão da Mãe de Jesus, pedindo particularmente a graça da paz para os povos, para as famílias, para os corações,
cantemos confiantes e alegres os seus louvores. Ave, Ave, Maria, Ave, Ave.
Rezemos pelo Papa Francisco. Let us pray for the Pope Francis. Preghiamo per Papa Francesco. Oremos por el Papa Francisco. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amém. Em atitude de peregrinos, pois neste mundo somos peregrinos da pátria eterna, somos peregrinos de Deus, o lar do ser humano, o lar do homem. Com esta atitude de peregrinos aqui no santuário, continuemos a caminhar e a orar, pedindo a intercessão da Virgem Maria, em particular pela Igreja e pelo Papa, para que seja conduzida pela graça e pela ação do Espírito. Rezemos, cantemos os louvores de Deus e da Sua Mãe Santíssima. Aparição, Senhora, toda vestida de luz, é revelação ao mundo do vosso Filho Jesus. Ave, ó Theotokos, ave, ó Mater Dei. Cristo, a mensageira do seu amor, profecia. Ave, ó Theotokos, ave, ó Mater Dei, ave, ave Maria, ave, ave Maria. Nos tempos que hoje vivemos, de guerras e violência, vós nos pedis, ó Senhora, oração e penitência. Ave, ó Theotokos, ave, ó Mater Dei, ave, ave Maria, ave, ave Maria. Gloriosa Mãe da Igreja, que desceis do céu à terra, semeai a paz de Cristo, onde os homens fazem a guerra. Ave, ó Theotokos, ave,
as crianças, Deus fala a sua verdade. A paz, amor e justiça convidando a humanidade. Ave, o Teu Tocos, ave, o Mater Dei, ave, ave Maria, ave, ave Maria. Faço agora a bênção dos objetos religiosos. I will now bless the religious objects. Benedico ora gli oggetti religiosi. Ora bendigo los objetos religiosos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Saudemos Nossa Senhora, Rainha da Paz e Mãe de Misericórdia. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita Dulcedo, et Spes Nostra Salve. A te clamamus, exules Filii Eve, a te suspiramus, gementes et flentes, in ac lacrimarum valle. Eia ergo advocata nostra, illos tuos misericordes oculos, ad nos converte. Et Iesum benedictum fructum ventris tui, post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo. Sit nomen Domini benedictum, ex hoc nunc et usque in saeculum. Adiutorium nostrum in nomine Domini, qui feci celum et terram. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater, et Filius, et Spiritus Sanctus. Amém. Façamos silêncio neste lugar de oração. Boa noite a todos. Bendigamos ao Senhor. Let us be silent in this place of prayer. Good night to you all. Let us praise the Lord. Facciamo silenzio in questo luogo di preghiera. Buonanotte a tutti, benediciamo il Signore. Hagamo silenzio in este lugar di orazione. Buenas noches a todos, bendigamos al Signore. Dobranos.